caras já estão caindo lá embaixo. O cara teve sorte. Começou a patinar, deu. Ó, se tu der um capote aí, tu vai parar lá embaixo. Isso aí. É. Motor, né, meu? Erro! Lá vem o tatu! Joy caiu! Lá é perigoso agora. Olha lá o pessoal desviando. Olha lá. Do lado lá, sai daí, bebê. Assim sobe. Thank you.
E foi. O Joelcion. Ô Gabineski, acelera, acelera. Ô Gabineski, acelera. Meu Deus. Joelson de novo. Acelera! Mm-hmm.
Chegaram pro primeiro, agora vão tirar a foto lá. Vamos lá que eu vou fazer. Espera. Cadê o tatu? Onde é que tá o bandido, cara? O tatu? O bandido, o tatu tá aí. Não deu nada, valeu. O bandido tá onde? Aqui ó, mais um. Tá onde? Cadê o Deré? Nem o Deré, nem o tatu. Cadê o bandido? Sob controle.